próxima estação, Nag Station, Ana Rosa. Acesso à linha 2, verde. Access to line 2, green. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Colocar os pés nos bancos suja os assentos e impede quem vai se sentar. Vamos cuidar do que é de todos. Próxima estação, Nag Station, Vila Mariana. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. A limpeza do metrô também depende de você. O metrô limpo é melhor para todos. Colabore. Próxima estação, Nag Station, Santa Cruz. Acesso à linha 5, Lilás. Access to line 5, Lilás. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Próxima estação, Nag Station, Praça da Árvore. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Sua segurança depende também da sua atenção. Cuidado com o vão entre o trem e a plataforma.
estação. Next station, saúde. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side.